muito além das elevadas montanhas, das escarpas, entre os mistérios dos vales, existem lugares em que a cultura e a imigração italiana se expõe revigorada há mais de um século, todos os dias. É pela identidade única de 6 municípios da Serra Gaúcha que surge uma encantadora rota turística. Cidades que dividem características em comum, mas que apresentam grandes e próprios diferenciais. Antônio Prado, Caxias do Sul, Flores da Cunha, Nova Pádua, Nova Roma do Sul, São Marcos. Uma riqueza cultural enraizada em paisagens deslumbrantes, preservada por um povo que mantém suas tradições todos os dias, na arquitetura, na religiosidade, no artesanato, na gastronomia, na exuberante oferta de uva e do vinho. Rota Turística Vales da Serra. A experiência viva por uma cultura de aromas, sabores, aventuras e prazeres. Neste território, demarcado por vales e montanhas e cercado por parreiras, está Antônio Prado. Patrimônio histórico e artístico nacional, a cidade de Antônio Prado reserva atrações intrínsecas e exclusivas. São 48 edificações tombadas, localizadas nas principais ruas do centro da cidade, construídas no final do século XIX e início do século XX. Somadas à preservação da arquitetura, antigos hábitos seguem intactos, mantidos por mãos habilidosas e insistentes em produzir o folclore. Tradições seculares que surpreendem e encantam a quem chega em Antônio Prado pela primeira vez. E quem já conhece, nunca deixa de se surpreender. Patrimônio em pleno funcionamento, proporcionando ao visitante a oportunidade de levar para casa mais do que as lembranças do passeio. E para todos os paladares, a cozinha farta e variada que oferece o melhor da culinária italiana, com combinações típicas do Rio Grande do Sul. Delícias que se apresentam em centenas de opções também em Caxias do Sul. É no interior do município, em caminho centenário aberto pelos imigrantes, que Caxias do Sul guarda momentos saborosos, propondo uma verdadeira viagem ao passado. Um passado preservado com orgulho, caprichosamente mantido para receber o visitante. E o turista é recebido com alegria, em cada local. Guias tão característicos quanto inusitados conduzem a visitação pelas histórias que levaram a cidade ao progresso. Se Caxias do Sul é conhecida como a mais contemporânea e cosmopolita cidade do interior do estado, há quem vai se impressionar com as surpresas guardadas nas pequenas comunidades. Para quem busca o colorido das festividades, a tradicional Festa da Uva, onde passado e presente se encontram numa comemoração plena de atrações. a fé traduzida em arte. Uma obra ímpar, simbolizando as crenças do descendente. A mesma crença que construiu Flores da Cunha, um importante testemunho de fé e devoção. A religiosidade também representada em um grande espetáculo comunitário. Oração em forma de arte, feito pelas mesmas mãos que com igual fé e dedicação, colhe na parreira o símbolo máximo de sua cultura. A safra da uva, celebrada na Festa Nacional da Vindima. Maior produtor de vinhos do país, Flores da Cunha traça um roteiro turístico interno pelas 12 maiores vinícolas do município. Vinícolas suntuosas para fascinar o visitante, onde são cuidadosamente elaborados os mais premiados vinhos e espumantes. Espaços sofisticados para envolver os casais apaixonados e brindar os instantes de felicidade a dois. Felicidade para celebrar também com família e amigos. Flores da Cunha oferece oportunidade única de vivenciar um costume típico dos imigrantes, a colação, café da manhã com mesa farta, composta por ingredientes simples, mas totalmente irresistíveis. Aos paladares mais nobres, a alta gastronomia ganha a mesa no restaurante do Instituto de Gastronomia Italiana, Cultura e Enologia. A Escola de Gastronomia é a terceira unidade internacional que soma 4 instituições pelo mundo. Nova Pádua, o pequeno paraíso italiano. Um município típico interiorano com imagens que encantam, atraem e permanecem para sempre na memória. A geografia acidentada e cortada pelo vale do Rio das Antas dá a sensação de estar presente em cartões postais em movimento. Para saborear o gosto genuíno do interior, produtos coloniais feitos à moda antiga e embutidos com gentileza e carinho, para oferecer o sabor que só o que vem da colônia pode proporcionar. Nova Pádua ainda reserva fortes emoções para quem busca a aventura e esporte em trilhas, rios e cachoeiras. Adrenalina para os corações mais acelerados. O DNA da aventura também está nas belezas naturais de Nova Roma do Sul. A natureza encantadora, formada por rios e vales, propicia inigualável prática de esportes radicais e trilhas ecológicas. Ecoturismo e aventura. A riqueza de sensações incomparáveis para todas as idades. Erguido em um vale fundo e cercado por rios, o município de Nova Roma do Sul é um lugar pitoresco, que se mantém distante da realidade das grandes cidades. Tradições são repassadas de geração em geração, mantendo intactos costumes humildes e fascinantes. Conhecer seu povo sincero e alegre por si só já é razão suficiente para uma visita. Diferentes manifestações folclóricas, religiosas e culturais envolvem São Marcos. A terra dos caminhoneiros também é terra da memória cristã. Até chegar ao topo do Monte Calvário, fiéis percorrem as 14 estações da Paixão de Cristo em busca de graças ou em gestos de agradecimento. No complexo da Igreja Matriz, peças que datam desde o início do século passado. Arte sacra para conhecer e refletir. Os sorrisos e olhares receptivos dos habitantes de São Marcos, em sua maioria de descendência italiana, se confunde com o forte abraço e o caloroso aperto de mão do tradicionalismo gaúcho. A mais gauchesca das cidades, entre os vales, busca no passado da cultura serrana gentis acomodações em ambientes bucólicos. Um genuíno modo de vida campeira, aliado a uma particular gastronomia, regada ao bom vinho ou ao convidativo chimarrão no fogo de chão. Gaúcho serrano marcando presença o ano inteiro em competições que enternecem os laços de amizade. E para os que apreciam o cotidiano de uma cidade pequena, os empreendimentos do centro, que atendem com charme e conforto o visitante que busca a integração com os habitantes. Aos que estão só de passagem, a parada na estrada é obrigatória para levar para casa quitutes e especiarias, e ainda provar mais uma excelente opção das fartas delícias da Serra Gaúcha. Clima festivo, compras, prazeres gastronômicos, enoturismo e arte. A Rota Turística Vales da Serra é tudo isso, mas também é muito mais. Há sempre novos mistérios e novas atrações a descobrir. Ofertas generosas de uma gente acolhedora, acostumada a viver entre os encantos dos lindos vales. Paisagens que enchem de emoção os olhos mais atentos. Rota Turística Vales da Serra. Uma experiência inesquecível de uma cultura viva que vai fazer seu coração bater mais forte.